O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Convido a todos nesse sábado na Praça Rui Barbosa, no centro, a partir das 14h, para fazer parte da ação Dia T. Então, Dia T, que vai ter corte de cabelo gratuito, assessoria jurídica, tem nutricionista, tem atividades físicas, tem psicólogo, tem dentista, tem diversas atrações. Inclusive, a gente vai estar arrecadando cartinhas já, vai estar arrecadando brinquedos, para as cartinhas de Papai Noel, que vai ser no fim do ano. Então, daqui a 15 dias, a gente já vai fazer um outro evento do Dia T, que será nas vilas, mas esse primeiro sendo concentrado no centro. Então, faço o convite a todos aí que compareçam para o Dia T.